No debate sobre as fraudes no mercado de combustíveis, promovido pela Comissão de Fiscalização Financeira e Controle, especialistas falaram das dificuldades em fiscalizar o setor, que é responsável por altas arrecadações, tanto na esfera federal como estadual. Além disso, a tributação varia de estado para estado, com alíquotas diferentes do ICMS, o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, que incide sobre os combustíveis. E ainda, como afirmou o representante do Instituto Combustível Legal, o ICL, o preço é livre e é difícil controlar a distribuição ou rastrear determinada carga de combustível. Ele mostrou exemplos de operações fictícias que podem resultar em prejuízos aos cofres públicos e aos consumidores. É possível uma usina no interior de São Paulo emitir uma nota fiscal para uma distribuidora que fica no Paraná e acabar levando essa mesma carga, até porque daí o estado do Rio de Janeiro é o que possui o maior ICMS do Brasil no etanol, que é de 34%, essa carga é pega em barreiras fiscais no Rio de Janeiro. E por último, situações, por exemplo, de emissão de nota fiscal num estado, como por exemplo aqui estou citando Minas Gerais, até pela característica de milhares de rodovias circundando o estado, e por sua vez essa nota fiscal é replicada por diversas vezes, que a gente chama de nota clone, e acaba caindo em impostos dentro do estado de Minas Gerais ou até mesmo do Rio de Janeiro. E essas notas fiscais, por muitas vezes, são duplicadas, triplicadas e assim por diante. O senhor tem conhecimento de posto na divisa que vendia 100 mil litros e passa a vender 2 milhões? Foram identificadas situações de cargas transitando entre os estados e oferecido denúncia. E essas denúncias foram tratadas por quem tem competência. O ICL não tem competência para isso. Então, não é as distribuidoras que proporcionam essa possibilidade de irregularidade. E sim, os revendedores que, por sua vez, adquirem em vários pontos de abastecimento e estes, por suas vezes, podem cometer irregularidade. O superintendente da Agência Nacional de Petróleo explicou que as denúncias, quando confirmadas, resultam em punição, seja administrativa ou criminal. O assunto específico levantado por Vossa Excelência sobre a movimentação de combustível do estado do Rio de Janeiro para Minas Gerais e Espírito Santo, a ANP está estudando o assunto, assim que foi noticiada nos jornais essa hipótese de irregularidade, e estamos investigando todas as distribuidoras que fazem movimentação do estado do Rio para o estado do Espírito Santo e Minas Gerais, e não só elas, mas os agentes econômicos que adquiriram esses produtos. Esse trabalho vem sendo feito por nós, com o apoio da Secretaria da Fazenda dos Estados, que são responsáveis para penalizar eventuais problemas de natureza essencialmente tributária. Deputados falaram da necessidade de simplificação tributária para evitar fraudes. A solução é exatamente a proposta do imposto único de 2,5% no crédito e no débito da transação financeira. Se você colocar essa proposta, é possível acabar com 15 impostos. E o mais importante, acabar com a nota fiscal. Não há mais necessidade da nota fiscal. O que é tributado é a movimentação financeira. O presidente da comissão afirmou que pretende criar um grupo de trabalho para aprofundar o tema.